pele eu também. As mãos só atrasam quando o dinheiro não vem. Então me diz, posso trabalhar? Sim, já achei que sei. Pra chegar nesses lugares é preciso saber. Eu tenho uma missão, mas eu não quero ser assim. E tá louco, tá louco. Si quieren ir a Omar, manos juntas se ven yo en el barrio, como yo, pa' todos saben qué pasa.